todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, hoje eu estou aqui no Pesqueiro do Periquito, na cidade de Matão. Galera, eu cheguei aqui no pesqueiro, tá? Por volta aí de umas 11h30 da manhã. É aquele esquema que eu sempre falo pra vocês, quem me acompanha aí sabe. Eu cheguei aqui, vi os peixes por cima d'água. Não resisti. Tô montando a outra vara, galera. Tô montando outro kit. Cheguei aqui, montei um pãozinho direto na linha. E deu essa porrada aí que vocês viram. Coloquei o celular pra gravar. Armei, coloquei o celular pra gravar. Como que eu vi eles por cima d'água? Falei, vai bater no pão, certeza. Armei, coloquei no armador, catei o tripé, coloquei o celular pra filmar. Tô lá ajeitando a outra vara. Aquela porrada que já saiu até esticando a linha, galera. Pãozinho direto na linha, tá, pessoal? Tô usando um anzol Circo Hook. Como que eu tava longe pra não fisgar, galera. É uma dica que eu deixo pra vocês aqui, tá? Quando você vai montar algum esquema de espera, eu acho legal usar um anzol Circo Hook, tá, pessoal? Então ele já travou e já ficou. Não precisou nem fisgar. Só vim, dei uma esticadinha na linha, já era. E é isso. Gostaria de pedir, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal. Deixa o joinha para nos fortalecer. E como eu sempre falo, pessoal, comente aí. Cada comentário eu respondo um por um. É muito gratificante receber aí cada comentário, cada feedback aí. Beleza? Vamos tentar tirar o bichinho aqui, galera. Pesqueiro do Periquito, na cidade de Matão. Pessoal, tem muito peixe grande aqui, cara. É hard, mas tem. É isso. Bora soltar o bichinho aí. Sistema goiano, né? Põe direto na linha. Top demais. Beleza? Vamos tentar tirar o bicho aqui. Eu tô sozinho, vai dar um pouquinho de trabalho. Mas eu vou fazer o possível aqui pra filmar pra vocês aí. Beleza? Valeu. Aí, família. Primeiro exemplar do dia aí, ó. Pãozinho direto na linha. Assim como eu filmei pra vocês aí a porrada. Achei que era maior, cara. Mas brigou demais. Você tá doido? Essa é as boas-vindas aqui do Pesqueiro do Periquito pra gente. Primeiro arremesso, tá valendo, né? Beleza? Bora soltar o bichinho aí. Peixe lindo, cara. Dos tambos um pouquinho mais clarinho. Boca zerada, cara. Olha isso. Você tá doido. Top demais. Tá explicado o motivo da briga, né? Peixe que foi poucas vezes fisgado, né? Mas tá ótimo. Não deu 5 minutos de pescaria, hein? Aí, ó. Bora soltar o bichinho lá, né, galera? Tem que tomar cuidado na hora de soltar. Aqui é alto. Depois eu vou pegar meu tapetinho lá. Não deu nem tempo de pegar o tapetinho, galera. É isso daí. Foi que foi. Bora atrás de mainá. Valeu. É, galera. Estamos engatados aí novamente, hein, turma. Mesmo esqueminha aqui. Meio pãozinho direto na linha. Deu pra contar nos dedos quantos segundos demorou pra bater, galera. Eu vou ver se eu consigo fazer aí uma gravação ao vivo aí pra vocês verem. Pesqueira do Periquito, aqui na cidade de Matão, galera. Você tá doido, cara. O peixe briga pra caramba. Tô usando um anzolzinho 5/0. Meio pãozinho. E tome linha, galera. Você tá doido, cara. Pescaria bacana, galera. Quando o peixe tá meio manhoso, esqueminha direto na linha aí vai bem. Dependendo do lugar, seleciona bastante, né? Mas é isso. Bora tirar o bichinho aí. Já já a gente volta e compartilha com vocês. Beleza? Valeu! Aí, galera. Mais um tambacu aqui do pesqueiro do Periquito. Dessa vez, um tambacu mais escurão, cara. Peixe forte, cara. Brigou demais. Você tá maluco, cara. Os peixes aqui são bem saudáveis, galera. Você tá doido. O lago não é tão grande, cara. Mas eles brigam demais, cara. Briga demais. Aí, ó. Mais um peixinho. Dessa vez a gente já foi lá pegar o tapetinho. Aí, ó. Peixaço, hein? Mais um. Estamos fazendo uma boa pescaria, galera. Mais ou menos aí uma hora que eu cheguei no pesqueiro. Tá vendo? Brigou demais.
tá brigando aqui agora. Aí, agora eu soltar o bichinho aqui, ó. Vamos aqui. Mais um peixinho pra vocês, hein? Aí. Foi que foi. É isso, gostaria de pedir, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal, deixa o joinha pra nos fortalecer. Beleza? Já quero agradecer meu parceiro que tá me ajudando aí. Já veio aqui, já fiz uma amizade, já tá gravando aí. Obrigado, viu, irmão? Tamo junto. O cara vai pro corre, igual o inveja. Você tá doido. Bora lá, bora pescar. Valeu. Conversando com os meninos aqui, esqueminha do pão direto na linha, cara. O pão que eu isquei, meio pão, cara, é mais grande que a boca desse tamba. Olha isso, você tá doido, cara. Esqueminha goiano, tá dando bom aqui no pesqueiro do Periquito, hein, galera. Aí, ó, peixinho, tamba pequenininho, né, mais valente, né. Bora soltar o bichinho aí. Esqueminha, pão direto na linha, galera. Depois eu vou compartilhar com vocês, hein? Galera, estamos engatados aí novamente, hein, turma? Pessoal, pensa numa briga. Olha isso aqui. Você tá doido, cara. Peixe não se rende. Não se rende. Finalzinho de tarde, tá? Mesmo esqueminha que eu mostrei pra vocês. Pão direto na linha. Esse peixe tá brigando demais, cara. Demais. Já faz uns 20 minutos, mais ou menos, e ainda não mostrou a cara, cara. Você tá doido, cara. Estamos aqui no pesqueiro do Periquito, na cidade de Matão, hein, galera? Lugarzinho bacana, top demais, e tem muito peixe grande, olha isso. Você tá doida. Estilinho goiano dando bom hoje, hein, rapaziada? Mas é isso, bora tentar tirar o bicho aí. Já já a gente volta e compartilha aí com vocês, beleza? Valeu. É, família, acabei de sentar aqui. Cara, peixaço, peixaço, família, olha isso aqui. Peixe brigou uns 40 minutos, cara. Chegou pranchar na beirada, a gente não conseguiu passar o passaguá. Tem uns menininhos pescando aqui, três menininhos. Eles foram passar o passaguá pelo rabo e ainda não tinha escapado. Não, não, passa na cabeça, não é que vai passar na cabeça. Ele começou a tomar linha de novo. Começou a tomar linha de novo. Aí veio, uns 2 metros da margem, chegando assim. Aí eu fui erguer a ponta da vara, ergui, né? Pra ele já passar o passaguá na cabeça. Aí, ó, o resultado. Peixe aí dos seus 23, 24, 25 quilos, tranquilo. E os peixes aqui tem uma dentição perfeita, galera. Você tá maluco. Até sentei aqui, ó, a varinha tá aqui do lado, ó. Ah, olha, tem coisa que é só por Deus mesmo. Mas faz parte da pescaria, né? Não é mil maravilhas não, cara. Mas eu sempre falo pra vocês, né, cara? Pão direto na linha seleciona pra caramba. Pra caramba, você tá doido. E agora acabou o pão. Era o último meio pão que tinha, turma. Vamos ver o que a gente vai fazer, que tem mais um tempinho de pesca. Se sai mais alguma coisa. Se não, também tá ótimo, né? Vixe, muita ação, galera. Perdi 2 peixes saindo direitinho. Perdi esse.
Perdi dois, né, no pão direto na linha, na verdade, cara. Esse aí era o maior de todos, com toda a certeza. A hora que foi passar o passaguá, que pegou no rabo dele, não coube dentro do passaguá. O passaguá aqui é pequeno. Mas vamos lá, vamos lá. Aí, família, mais um tambinha. Tinha acabado meus pães. Fui ali pedir pra Claudinha dois pão até, pra dar o horário de fechar o pesqueiro. Arremessei de novo. Aí, galera, mais um tambinha aqui, ó, do pesqueiro do periquito. Aí, ó, o tambo um pouquinho mais claro. Aí, ó, agora eu dei um nó duplo aqui, ó, na beirada pra não cortar. A gente aprende com os erros, né? Aí, galera, já fica a dica pra vocês. Lembrando, pessoal, tem gente que quando vai pescar nesse estilo aí de pão direto da linha, é, na pontinha eles usam a linha multifilamento, tá? Mas é questão de gosto. Aí, ó, mais um peixinho, ó. Peixinho lindo, hein, galera? Tô sozinho aqui, ó. Bora soltar o bichinho e vamos escar de novo lá. Tem mais um pãozinho lá. Aí, ó. Chama. Aí, galera, já soltei o bichinho aqui, ó. Enroscada aqui. Tem que tomar cuidado, viu, galera? Quando for soltar, ó, o bichinho, dá uma conferida. Vou até pisar aqui na beiradinha. Aí, agora foi. É, meus queridos, estamos encerrando aí mais uma pescaria. Pescaria aí de meio-dia, mais ou menos. Teve muita ação, galera. É, a gente não filma tudo pra vocês, tá? Infelizmente, o peixe maior acabou escapando, mas faz parte da pescaria. Esse é o lado ruim de pescar sozinho, né, galera? É sempre bom ter um amigo ali, um parceiro do lado. Se tivesse ali, não, aquele pranchou já tinha passado. Passar agora e tinha tirado esse peixe maior aí. Mas, cara, valeu demais, cara. Valeu demais. Meio dia de pesca com bastante ação. E como eu sempre falo pra vocês, a cada pescaria a gente vive um momento único. Hoje eu nem imaginei, cara, pescar aí com um pão direto na linha. Eu trouxe, né? Eu sempre levo nas minhas pescarias. Tanto é que acabou, cara. Teve tanta ação, cara. Fora os que escapam, galera. Fora os que escapam. Se a gente for filmar tudo, fica um vídeo meio sem graça, né? Porque acontece de perder muito peixe. Cara, mas é isso, foi bacana demais, tá? Tamo aqui, ó, pesqueiro do periquito aqui em Matão, tá? Já vim aqui algumas vezes, tá? Mas é isso, essa foi nossa resenha de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Beleza? Valeu, tamo junto. Bora pra casa, que a gente tem que trabalhar ainda. Até a próxima pescaria, se Deus quiser. Valeu, família, tamo junto.